Boa noite a todos. Meu nome é Aldoir Bouzan de Moraes. Eu atuo como analista de projetos do Sebrae RS aqui na região da Serra Gaúcha. Boa noite a todos. Eu sou Sheila Lorenzon, também atuo como analista de projetos do Sebrae RS aqui na região norte do estado. Sejam todos muito bem-vindos ao Circuito de Inovação para as Agroindústrias do Rio Grande do Sul. Lembramos que este circuito está em sua terceira edição. Nós tivemos duas segundas-feiras, onde falamos sobre motivação e inovação, sobre estratégias para alimentos e bebidas e sobre como encontrar o real valor dos produtos. Hoje teremos três assuntos a serem tratados, especialmente importantes. São eles: primeiro, marketing digital para as agroindústrias e produtores rurais; segundo, marketplace do Sebrae RS, ou seja, e-commerce, sua loja Sebrae; e terceiro, plataformas de vendas online, chamada Agro em Casa e Feira em Casa. Este evento é uma iniciativa do programa Juntos para Competir, que é um convênio em formato de cooperação técnica e financeira composto pelas entidades Farsul, Senar RS e Sebrae RS. Ainda contamos com o apoio de entidades importantes engajadas nessas ações, junto com as indústrias e produtores rurais. São elas: CAF, Cooperativa das Agroindústrias e Agricultores Familiares de Caxias do Sul; Secretarias Municipais da Agricultura dos municípios de Caxias do Sul, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Erechim, Barão de Cotegipe e Jacutinga; Sindicato Rural de Erechim, Sarandi, Palmeira das Missões, Caxias do Sul e Flores da Cunha, Nova Pádua; Arranjo Produtivo Local de Alimentos e Bebidas de Caxias do Sul; e a Imater, em diversas regiões do Rio Grande do Sul. Este evento está sendo gravado e ficará disponível para reexibir em outros momentos no canal do YouTube do Sebrae RS. Agora, para dar sequência, vamos conhecer os nossos convidados palestrantes desta noite. Quero dar uma boa noite aqui ao nosso colega Stefano. Stefano, boa noite. Boa noite, Aldo, tudo bem? Primeiramente, então, cumprimentar o pessoal que está nos acompanhando. É uma enorme satisfação estar aqui para conversar com vocês hoje sobre essa temática. E logo mais eu vou estar falando, então, sobre a sua loja Sebrae, o Marketplace do Sebrae. E como essa iniciativa que a gente está trazendo para vocês, ela busca facilitar o acesso das empresas ao ambiente digital, a esse novo normal. E aí eu chamo agora o meu colega palestrante também, o Marcos Tonin.
Boa noite, gente. Boa noite, Stefano. Boa noite, Aldo, Sheila. Bom, prazer estar aqui conversando com vocês. Hoje a gente fala sobre marketing digital, né? Olhando para o nosso contexto aqui das agroindústrias e entendendo quão importante é essa estratégia para a gente conseguir melhorar, para a gente conseguir impulsionar os nossos resultados. Então, o nosso papo é marketing digital. Daqui a pouquinho a gente está junto aqui. Maravilha, Toninho. Eu quero dar uma boa noite agora para o terceiro palestrante, Rogério Lovatel. Boa noite, Rogério. Boa noite, Aldo. Boa noite, Sheila. Boa noite, Stefano, Marcos. Eu estou aqui hoje, então, para falar um pouquinho sobre as plataformas digitais, a Feira em Casa e a Agro em Casa. Logo mais, então, a gente vai mostrar alguns canais de venda que vão facilitar muito a vida das agroindústrias e das famílias agricultores. Até depois. Valeu, até depois. Obrigado, Rogério. Então, eu quero convidar, neste momento, o supervisor do Senar RS, o Diego Coimbra, para fazer a sua fala, a sua saudação. Boa noite, Diego, bem-vindo. Boa noite, Aldoir. Boa noite, Sheila. Boa noite aos nossos palestrantes. E uma boa noite muito especial a todas as nossas agroindústrias, nossos queridos produtores rurais. É uma alegria muito grande para nós, do Senar, estabelecer essa parceria junto com o Sebrae e com a Farsul no programa Juntos para Competir e estar aqui hoje trazendo informações tão importantes, tão decisivas na tomada de decisão dos nossos proprietários de agroindústrias, Aldoir. Obrigado, Diego. Sheila, contigo. Teu microfone, Sheila. Teu microfone, por favor, está fechado. O microfone da Sheila estava fechado, então eu vou fazer a fala dela aqui. Essa é uma ação dos projetos de atendimento das agroindústrias nas regiões Norte e Serra Gaúcha, e atende mais de 110 agroindústrias e produtores rurais. E está sendo um ano bastante diferente, mas continuamos com alguns desafios para alcançar os resultados dos projetos, como o aumento de vendas e clientes, aumento da produtividade e aperfeiçoamento de produtos e serviços. Com certeza, unindo os nossos esforços entre as entidades e trabalhando de forma cooperadas, nós podemos ser mais eficazes e assertivos neste momento. Então, neste momento, eu gostaria de já chamar para fazer a nossa primeira fala, nossa primeira palestra, com o tema Marketing Digital para as Agroindústrias, o Marcos Tonin. E antes disso, só lembrar que estamos seguindo todos os protocolos de segurança em relação ao Covid-19, estamos todos reunidos de forma virtual nos diversos municípios do RS. Então, o circuito de inovação de hoje, eu quero convidar o consultor do Sebrae, Marcos Tonin, que vai abordar o tema Marketing Digital para as Agroindústrias. Tonin, tudo contigo agora, vai lá. Obrigado, Aldo, vamos lá. Bom, gente, como eu falei, o nosso papo aqui é marketing digital, né? Eu chamo isso de segredo para o verdadeiro engajamento, para a gente entender realmente como o marketing digital pode ser usado a favor do nosso negócio, tá, gente? Então, espero que a gente consiga ter uma noite bastante produtiva aqui e gere vários insights para vocês, inclusive, aplicarem o que a gente vai estar falando agora, amanhã, nos negócios de vocês, porque a ideia é trazer um contexto aqui que misture esse processo teórico que a gente precisa entender, mas um contexto muito prático para que vocês coloquem realmente a mão na massa nesse contexto de marketing digital, de redes sociais, no negócio de vocês, assim que a gente acabar aqui. Essa é a grande ideia do nosso papo de hoje. Bom, vamos lá. Aqui eu já fui apresentado aqui para vocês, mas só para passar rapidinho aqui, minha formação em marketing, especialização em gestão de marcas, em marketing digital. Estou falando com vocês aqui pelo Sebrae, onde eu tenho uma atuação bastante forte aqui no estado do Rio Grande do Sul, em consultorias, cursos, palestras.
Tenho uma empresa chamada Candu Comunicação e Branding. Já fui bastante atuante na universidade aqui na Serra, na FTEC. Hoje, minha ligação é maior com a Universidade de Caxias do Sul, onde eu dou aulas em cursos de branding, marketing digital e também nas pós-graduações de marketing, marketing digital e marketing de serviços. E eu tenho hoje como contexto de marca do meu negócio essa que vocês estão enxergando aqui embaixo, que é o Marqueteiro Confesso. Tá? Então, é assim que vocês podem me encontrar nos canais digitais, Instagram, Facebook, site, blog, canal de YouTube, LinkedIn. Então, tem Telegram, tem vários canais ativos ali distribuindo conteúdos de marketing digital. Se, de repente, rolar um insight, alguma dúvida, algumas coisas que vocês queiram falar comigo sobre a nossa conversa de hoje, fiquem bem à vontade para me encontrar em algum desses canais. Quem sabe o Instagram possa ser o principal de muitos aqui. Podem me procurar lá para o Marqueteiro Confesso e mandar a sua pergunta, tirar uma dúvida, que a gente troca uma ideia sobre isso. Vai ser bem bom poder falar com vocês sobre esse assunto, tá? Muito bem. Deixa eu passar aqui. Eu só quero começar contando uma história rápida para vocês, que eu, em algum momento, achei que marketing digital fosse uma fórmula mágica, tá? E aí eu pensava realmente isso, assim, nossa, alguma coisa vai... Eu comprei um curso em determinado momento da minha vida lá e apliquei uma estratégia, até criei esse livro que vocês estão vendo aqui. Eu costumava pedir para as pessoas me ajudarem. Quantos livros eu vendi no Brasil, né? Era um livro virtual, é um e-book que a gente chama, então ele não é impresso, as pessoas podem comprar e ler isso no computador, e as pessoas diziam, ah, vendeu 10 mil, 50 mil, e eu pedia para baixar um pouco o número, que eu tinha vendido bem menos que isso, né? E aí sempre alguém, eu ia lá 100, 50, 10, 5, mas alguém sempre levantava a mão e dizia, ah, Marcos, um tu vendeu porque a tua mãe comprou algum para te ajudar, e eu dizia assim, gente, eu achei que marketing digital é uma fórmula mágica, e por alguns meses eu vivi essa mágica, porém, quando eu botei esse livro para vender e não vendi nenhum deles, e fiquei triste como isso que eu estou mostrando para vocês agora, eu entendi que marketing digital não é uma fórmula mágica, tá? Então, eu já queria trazer essa informação de cara para vocês, porque aqui tem muito trabalho. Só que eu aprendi coisas importantes aqui. Além de aprender que isso não é uma fórmula mágica, eu também entendi um contexto que me ajudou muito a compreender mais a minha estrutura de marketing digital. E esse contexto foi entender que no marketing digital, muito diferente da vida, onde a gente tem que ser perfeito, as coisas têm que ser sempre perfeitas, no marketing digital eu aprendi que eu posso errar. E eu já queria falar isso para vocês também, tá? Vocês também podem errar dentro do marketing digital, porque faz parte errar. E a gente aprende que não, né? Que a gente tem que sempre fazer as coisas 100% certas. Sim, a gente vai buscar o acerto, mas o erro dentro do marketing digital, ele é produtivo. O erro faz com que a gente enxergue algo que, de repente, a gente não estava enxergando. Então, ter passado por todo esse processo e ter acreditado que marketing digital é uma fórmula mágica me fez crescer muito para entender o processo de marketing digital que eu entendo hoje. Então, eu já digo que vocês podem, inclusive eu poderia trocar até palavra e dizer que vocês vão errar em algum momento, e isso faz parte e isso é muito saudável dentro do nosso contexto aqui. Alguém pode pensar, mas e por que eu vou assistir o Marcos falar agora por mais alguns minutos se eu vou errar de qualquer forma? Porque a ideia é que a gente minimize todos os erros e que a gente principalmente compreenda que erro a gente pode estar cometendo, e isso dá um poder bastante grande para qualquer estratégia. Outra coisa bem importante, eu já vou entregar isso de cara, é que o grande sucesso de um processo de marketing digital se chama relacionamento. Não importa se eu estou falando com o meu consumidor final, não importa se eu estou vendendo para uma empresa, não importa se é um Instagram ou um Facebook de uma empresa conversando com uma outra empresa, ou se é um Tinder, que é um aplicativo de relacionamento para as pessoas se encontrarem e namorarem, quem sabe, não importa. O contexto é relacionamento. Sempre terá uma pessoa que vai estar conversando com outra pessoa. Uma pessoa que está mandando sua mensagem, que está postando algo, e uma outra pessoa que está recebendo isso. Não importa se é o comprador de uma grande indústria ou se é uma pessoa física. Então, entender esse processo como relacionamento é fundamental. Muitas pessoas acham que isso é óbvio, mas o que eu vejo mesmo é isso. É o cliente querendo conversar e as pessoas não dando bola para isso. Então, olhem para mim, mais ou menos algo assim. A pessoa, ela está fazendo suas atividades e ela vem até aqui no computador para fazer uma postagem ou pega o celular para fazer uma postagem. Depois que ela posta, né, ela entende o seguinte, que ela tem que voltar para trabalhar. E como assim voltar para trabalhar? Quer dizer que enquanto eu estava fazendo essa postagem, enquanto eu estava organizando essa comunicação que eu ia colocar no mercado, aquilo não era um trabalho? Então, não entender isso como um trabalho
é um problema grave para quem quer melhorar os seus resultados com essa estratégia, porque isso é um trabalho sério, e é um trabalho que precisa muita dedicação de todos vocês para que a gente consiga resultados, e não é a fórmula mágica que eu comprei lá atrás e que eu cheguei a acreditar que poderia resolver todos os meus problemas. Não é isso, mas é muito trabalho, mas por uma consequência desse bom trabalho que vocês podem realizar, é um grande potencializador de resultados. Bom, é sabido, né, que a gente vai trocando uma era, essa era do papel, do material impresso, pela era dos canais digitais. Então, ok, tá? A gente já sabe que os movimentos estão acontecendo assim, a gente tem as redes sociais, as possibilidades de conversa. Eu podia ter isso no passado, mas era muito difícil, eu precisava ter muito dinheiro para poder me comunicar e mandar tantas mensagens por dia como eu consigo fazer hoje. E não é surpresa para ninguém também que a gente olha muitas vezes para o telefone. Acho que a grande maioria das pessoas que está aqui com a gente hoje provavelmente olhe mais de 200 vezes por dia o celular. E aí a gente começa a sofrer uma influência muito grande de todo esse contexto que acontece dentro da internet. Tem uma pesquisa do The Boston Consulting Group que diz que a internet influencia mais da metade de todas as compras do varejo brasileiro. E aí alguém aqui pode dizer o seguinte: ah, mas meu contexto não é o varejo, a gente está falando da agroindústria. Gente, podem ter certeza que esse nível de influência serve para todos os setores, porque a gente pesquisa tudo o que a gente quiser, está no alcance das nossas mãos todas as informações que a gente quiser. E a gente não tinha isso no passado. Tanto é que a gente não compra mais quando a gente chega numa loja, ou quando a gente chega no mercado, quando a gente chega em algum lugar, a gente compra antes, pela possibilidade de pesquisa que a gente tem e que a gente não tinha no passado. Isso é muito legal de a gente entender. E aí, mesmo assim, com todo esse contexto, entendendo que as pessoas sofrem muita influência, entendendo que a gente tem poder de pesquisa, eu ainda vejo as marcas trabalhando dentro de um ciclo vicioso no marketing digital. E o que é esse ciclo vicioso? É algo que, obviamente, não traz o resultado que essa empresa mereceria ou que ela poderia ter, porque esse ciclo vicioso se baseia num contexto que mais de 90, 95% das empresas que eu olho e que eu analiso o marketing digital trabalha. E eu quero que vocês entendam como funciona isso agora, tá? Vamos chamar aqui de ciclo de atenção para ser um pouco mais queridinho aqui com o nosso processo, mas funciona mais ou menos assim. Vocês vão mandar, hoje é segunda-feira, aí vocês têm que fazer uma mensagem de marketing digital. Essa mensagem não importa agora para nós o canal, então não importa se é Facebook, se é Instagram, se é no Whats, se vocês vão mandar um e-mail, não importa o canal. E também não importa o formato, não importa se é um vídeo, se é um texto, se é um infográfico, se é um GIF, não importa nada. O que importa é que vocês vão mandar uma mensagem, tá? E aí cada um agora vai pensar como se comunica dentro do seu contexto digital. Então, um exemplo bem simples. Ah, vou fazer uma foto da nossa palestra aqui e vou fazer um post no meu Instagram. Beleza. Como exemplo, fiz uma mensagem de marketing digital. Gente, tudo que a gente está mandando no mundo atual está indo para um lugar que está cheio. Por quê? Porque uma caixa de e-mail de alguém está cheia. O WhatsApp de vocês agora já está rolando mensagem enquanto vocês estão aqui. O Instagram, para quem tem Instagram, já está cheio de atualizações. O Facebook já tem muitas atualizações. Então, toda mensagem que a gente manda praticamente vai para um lugar cheio. Se vai para um lugar cheio, significa que as pessoas não vão prestar atenção em tudo que elas estão recebendo. É impossível. Se vocês estão prestando atenção agora em mim, tem coisas incríveis acontecendo no Instagram de vocês. Só que vocês não estão prestando atenção lá, justamente, porque estão olhando aqui. Então, a gente não consegue prestar atenção em tudo que está acontecendo na internet. Se eu não presto atenção na mensagem que vocês vão me mandar, eu não vou interagir com ela. O que é isso? Eu não vou clicar, não vou compartilhar, não vou comprar com 50% de desconto, eu não vou mandar para o meu amigo, eu não vou marcar ninguém. Eu simplesmente não vou fazer nada porque eu não vi a mensagem. A chance de eu formar um cliente com uma mensagem dessas, que foi para um lugar cheio, onde ninguém prestou atenção, onde ninguém interagiu, é baixa. E aí eu começo a pensar, poxa, eu estou mandando uma mensagem de marketing digital e essa mensagem não está dando resultado. Eu preciso melhorar. Só que nessa história entre melhorar e mandar a próxima mensagem, existe uma coisa na nossa vida que se chama rotina. Se chama nossas tarefas diárias, e isso simplesmente nos engole. E nessa de melhorar, não deu tempo, e eu vou ter que fazer mais uma mensagem. Gente, se eu chegar até aqui, passar por todo esse ciclo e não melhorar a mensagem, o que, que vai acontecer aqui na última etapa do nosso ciclo vicioso aqui, do nosso ciclo de atenção? Ela simplesmente se fecha. E eu vou mandar mais uma mensagem para mais um lugar cheio, onde pessoas não prestam atenção, onde ninguém clica, onde eu não formo um cliente, e aí eu penso que eu tenho que melhorar de novo.
Só que eu não melhoro, porque a minha rotina, pum, me engoliu de novo. E aí eu começo a mandar mensagem que não dá resultado, mensagem que não dá resultado, mensagem que não dá resultado. E é como eu disse para vocês antes, isso é o que eu vejo muito acontecendo dentro dos contextos de marketing digital. E eu não quero que isso aconteça com vocês. Então vocês precisam entender que existe um ciclo vicioso, que achar que estar presente resolve todos os problemas, que eu não vou precisar responder as pessoas, eu não vou precisar me relacionar. E muito cuidado, porque existe um processo aí bem complexo, e um processo que não traz resultado. Aí vai dizer, ah, mas e aí, o que, que acontece se não tem esse resultado? Vocês começam a desacreditar esse processo. Aí vocês começam a querer trocar alguém que vai ajudar, quem sabe, contratar uma outra pessoa, se for o caso de contratar, se não for o caso de fazer sozinho. Aí trocam, também não dá resultado, e daqui a pouco chegam para mim e dizem assim, ah, Marcos, o que tu falou foi legal, foi bonito, até fez um sentido, mas o marketing digital não funciona. Então, muito cuidado quando a gente começar com essa crença clara de que marketing digital não funciona, porque ele funciona. Provavelmente eu não esteja conseguindo usar ele da maneira correta e adequada para o meu negócio, porque eu estou dentro de um ciclo vicioso de marketing digital. Ok? Então, precisava apresentar esse erro para vocês para a gente continuar. E uma coisa importante, tá? Todo mundo pode sair de ciclo vicioso, mesmo que esteja lá dentro, ou nunca entrar. Só que eu preciso disso aqui de vocês, e eu sei que isso aqui é valioso. Isso aqui é mais valioso, muitas vezes, do que o dinheiro. Vocês pagariam para alguém fazer? Pagariam, só que não vai dar resultado. Se vocês não se envolverem, esse marketing digital não vai acontecer. Eu estou cansado de ver empresas que postaram hoje de manhã porque contrataram alguém para fazer e não tinham tempo, mas tinham dinheiro, só que não sabem o post que foi feito de manhã. Não tem um quê, um quezinho assim de uma loucura, de uma insanidade, eu contratar alguém para fazer um post para mim, eu não sei qual é o post que foi de manhã e eu quero um resultado com isso? Eu acho que tem um quê de insanidade. Então, assim, não adianta pagar para o melhor. Marcos, eu vou te mandar uma mensagem no Instagram, eu vou te pagar bastante e tu vai fazer isso para mim e a gente vai ter resultado. Pode me mandar mensagem, vocês vão ouvir um sonoro não, porque dinheiro não resolve o problema para que a gente tenha resultado. Eu preciso do tempo desse empresário, ele precisa se envolver. E muita gente já chegou para mim e precisava se envolver, eu sabia que marketing digital ia ajudar ele e ele não dedicava esse tempo. E isso me frustrava no começo, né? Dizia, poxa, mas como é que eu vou ajudar ele se ele não está se dedicando no tempo? E aí eu comecei a entender o que era o tempo também. E tempo é percepção de importância. Quando o marketing digital começar a ser importante na vida de vocês, a gente vai começar a abrir o tempo para ele. Quando eu perceber que ele é importante para o meu negócio, que ele vai ajudar o meu negócio a prosperar, eu vou ter tempo para ele, porque tudo que a gente percebe como importante, a gente arruma um tempo. E aí, tudo isso tem uma consequência clara aqui, né? Gosto dessa frase que eu formatei, é se você cuidar do seu marketing digital nas horas vagas, ele vai te dar resultado de horas vagas. Quando você tratar ele como um trabalho, ele vai te dar resultados de trabalho, simples assim. Tudo isso significa vendas. A gente começa a vender quando o marketing digital começa a acontecer de verdade. Tem uma palavra mágica aqui no nosso contexto que ajuda muito a entender esse processo de venda, essa palavra, aliás, essa frase que eu gosto de trazer é você não pode vender para novos consumidores, você só pode ajudá-los a comprar, e isso é um processo diferente do que a gente vivia alguns anos atrás. Ah, então agora eu não empurro mais nada, eu não forço mais nada, eu simplesmente ajudo as pessoas a comprar, porque nos meus canais digitais, com o volume de informação que eu distribuo, eu consigo fazer isso. E aí a palavra mágica é essa, é conteúdo, né? As pessoas começam a entender o que eu estou fazendo, o post que eu estou fazendo, a conversa, o vídeo, o escrito, né? A fala que eu tive lá no meu Instagram, no meu Facebook, e elas começam a estar. Marketing de conteúdo é mostrar ao mundo que você realmente é um. Entende que existe uma certa diferença de no passado eu falar que eu sei, que eu faço, que eu conheço? Hoje, com as redes sociais, vocês podem mostrar que vocês sabem, que vocês conhecem, que vocês dominam, porque vocês podem expor isso com muita facilidade através de Instagram, stories, post fixo, Facebook, mandar mensagem no WhatsApp. Vocês conseguem provar isso para a pessoa porque ela enxerga e ela ouve o quanto vocês sabem na distribuição de conteúdo que vocês têm. E não simplesmente só o que eu digo, né? Então é legal essa frase, eu sempre digo que eu não tenho a capacidade dele para explicar essa diferença, por isso que eu trago ele sempre para me ajudar. Então assim, chega de falar que vocês sabem e que vocês são os melhores, simplesmente mostrem, porque a gente vai conseguir perceber através desses canais digitais e isso é fantástico. No passado a gente não tinha essa possibilidade. Mas marketing de conteúdo não é de hoje. E aí eu vou para um exemplo bem próximo da nossa realidade aqui, tá? 1895. Vocês conhecem essa empresa? Ela está no Brasil há muito tempo e essa empresa se chama John Deere. Em 1895, essa empresa criou uma revista onde ela olhava para o seu público, né, que era o agricultor, e ela
escreveu coisas nessa revista que eram o seguinte: ela ensinava esse agricultor a plantar, a esse agricultor a colher, a armazenar, a estocar melhor, ajudava todo o processo produtivo do agricultor. E folhava essa revista de frente para trás, capa contra capa, não encontrava uma coisa aí dentro. Sabe o que não tinha dentro dessa revista, gente? Não tinha trator da John Deere, assim, aquele verde, amarelo, lindo lá, aquela colheitadeira imponente, não tinha, simplesmente não tinha. Porque o foco não era naquela venda antiga que a gente falou agora da frase, era em ajudar o público a comprar de vocês através do conteúdo que distribui. E aí eu digo que esse agricultor pode ter melhorado o seu processo, pode ter ganho dinheiro, e aí sim conseguiu comprar algum implemento aqui da John Deere. Alguém aqui pode me questionar e pode dizer: Marcos, isso não garante que ele compre John Deere. E eu estou aqui para concordar com isso. Só que eu quero fazer uma outra pergunta. Ver o produto garante que compre John Deere? Não garante. E aí falo como um estudioso de marca e de processo de comportamento de consumo, que quando eu aprendo algo com alguém, a minha conexão com esse alguém, com essa empresa, é muito maior do que quando eu só vejo aquele produto. Então essa é a possibilidade que a gente tem, porque alguém vai dizer: mas 1895, a gente está falando agora em 2020. Não pode ser verdade que a gente está trazendo um exemplo de tanto tempo atrás. É verdade, porque na época da John Deere precisava ser a John Deere para fazer uma comunicação de revista. Quanto custa para imprimir milhares de exemplares de revistas? Só que hoje eu posso fazer isso e todos vocês podem, porque distribuir esse conteúdo na rede social de vocês é de graça. E alguém sempre questiona: ah, mas minha rede social é tão pequenininha, então distribui teu melhor conteúdo hoje para que ela cresça amanhã. Não espera a tua rede crescer para distribuir a tua melhor informação, para ajudar o teu público. Distribui ela agora, porque é isso que faz com que a rede cresça. Tem um outro exemplo de uma empresa que vocês conhecem também, logo, ó, 5 anos depois, 1900, que é a Michelin, pneus. Ela cria um guia e ela explica para as pessoas como chegar em bons lugares, bons restaurantes. Olha que sensacional essa lógica de conteúdo. A pessoa sai de casa para ir no restaurante, vai ser levada por algo, tem pneu, aquele pneu vai rodar, esse pneu vai gastar, e eu tenho que comprar um pneu novo. A chance de eu me conectar com essa marca que me levou a ter uma grande experiência gastronômica é gigante. Isso é a magia desse conteúdo. Ela não precisa ficar falando de pneu o tempo inteiro. Ela está falando sobre comida, e ela vende pneu por causa disso. E digo mais: se um dia vocês forem em algum restaurante lá e ver que tem estrela Michelin lá naquele restaurante lá, que tem placa dessas coisas assim, vocês podem ter certeza que prepara o bolso, porque aquele restaurante lá não é barato. Então, assim, um pneu hoje é quem faz a maior ou uma das maiores condecorações da gastronomia mundial. Um dos maiores prêmios para os restaurantes de gastronomia não é panela, não é alimento, não é bebida que dá, é um pneu. É simples assim. Por isso dessa frase, não é sobre o que você faz, é sobre o quanto você sabe sobre isso. Marketing digital não é sobre o que a gente vende para o mercado, é sobre o quanto eu sei sobre esse mercado. Por isso que é importante. A gente tem muito medo da tecnologia, eu falo isso por mim. Quando eu era pequeno, é diferente do que as crianças agora. Quando eu era pequeno e eu pegasse o controle na mão para trocar o canal de TV, provavelmente eu levava um tapa na mão e disse que eu ia quebrar o controle, porque eu não podia encostar naquilo lá. Então eu cresço com medo da tecnologia. Tu pega uma criança hoje, 1 ano, tu dá o celular para ela, ela mexe quanto ela quiser, ela vai nascer com outro entendimento. Mas mesmo assim, mesmo eu tendo restrições com a tecnologia, mesmo eu tendo determinados medos de estragar, de apertar o botão, de dar alguma coisa errada, a grande essência do marketing digital não está na tecnologia. A grande essência do marketing digital está em quanto vocês podem ser um gerador de conhecimento para o público que está perto de vocês. O quanto vocês podem fazer com que esse público aprenda com vocês processos relacionados ao que vocês ofertam para o mercado. O quanto esse público pode aprender a se alimentar melhor, quem sabe? O quanto esse público pode aprender a ter uma vida mais saudável? O quanto esse público deve aprender sobre produtos orgânicos? O quanto esse público deve aprender sobre produtos que vêm da terra? Sobre a natureza em si? Sobre clima? Tudo isso são processos rápidos aqui que eu sei que vocês dominam. Então, isso é importante. E as redes sociais, elas têm um quê de transparência, tá? As pessoas vão dizer o seguinte: eu vou ter que falar muita coisa, vou ter que me expor muito, vou ter que dar a minha opinião, né? E tem muita gente que questiona se isso não é feio. Ah, mas não é feio eu ficar falando o tempo inteiro sobre isso, eu aparecendo, mostrando e tal? E aí, essa história de feio aqui me deu um insight, assim, principalmente quando eu montei esse slide aqui.
E esse slide me deu me trouxe duas verdades. A primeira, sobre feio, é que esse cachorrinho que está aqui não é feio, tá? Aliás, ele é bem bonitinho, eu acho. Mas é que feio mesmo é não vender. Então é isso. As pessoas elas têm muitas restrições sobre a exposição e tal, e eu respeito todo esse processo, mas feio mesmo é não vender. Então, levar nossa imagem para frente, levar nossa informação, levar o que a gente sabe sobre o que a gente faz, faz com que a gente venda. Aumenta nosso nível de exposição? Aumenta. Aumenta a chance de as pessoas saberem se eu falo a verdade? Aumenta. Então, tudo que for baseado em verdade pode ser feito com tranquilidade. Agora, se vocês fizerem alguma coisa que não tiver baseada nessa palavra, provavelmente, em pouco tempo, vocês sejam desmascarados, quem sabe. E eu não faria uma estratégia e não faria distribuição de um conteúdo qualquer na minha rede social que não esteja baseado em verdade. Vocês podem estar me ouvindo aqui falar de marketing digital? É dizer, bah, que legal, pode estar fazendo sentido, aliás, eu espero que sim, mas vocês podem estar pensando coisas boas aqui. Aí vocês saem daqui, e eu falei que eu estou lá no Instagram do Marqueteiro Confesso, se vocês precisarem de mim. Aí vocês entram lá no meu Instagram, não tem um stories, o post, o último post que eu fiz é do mês passado. Como é que fica essa conexão? Vocês vão dizer, poxa, como é que o Marcos vai falar de marketing digital se ele nem faz marketing digital para ele? E olha só, isso aqui há 10, 15 anos atrás, que eu estou falando agora, seria meio que papo furado. Quer dizer, não precisa fazer para ele, o que ele precisa fazer para o mercado. Hoje não. Hoje eu preciso fazer para o mercado, mas preciso fazer para mim também. Porque vocês vão me acompanhar, vocês vão entender se eu sou condizente, vão entender o quanto eu sei sobre o meu negócio. E isso serve para o dono de academia, que ele tem que ter uma academia e usar da academia dele. Isso serve para um dono de pet shop, que ele vai ter a seu pet shop e ele vai ter que ter o seu bichinho de estimação para viver esse processo também. Ele vai servir também para um dono de restaurante, que ele vai estar ali comendo e bebendo. E ele vai servir para qualquer produtor também. Porque mostrar o dia a dia de vocês, conectar as pessoas com o que vocês fazem, é o que vai fazer toda a diferença dentro de um contexto de marketing digital, que vai fazer toda a diferença quando vocês forem levar o produto de vocês adiante, seja quem leva direto para o consumidor final, seja quem revende através de algum distribuidor, não importa, porque a gente combinou lá no começo que esse processo é sobre pessoas, é sobre gente e não é sobre produtos. Combinado? Bom, eu quero deixar uma dica aqui bem prática para vocês, para falar sobre como eu organizo as minhas ideias aqui nas redes sociais, tá? E aí eu peguei aqui um print do meu Instagram. Então, assim, eu não quero que vocês se detenham muito aqui, ó. Vocês estão olhando o meu mouse aqui. Não precisa se deter aqui embaixo. Eu quero falar sobre a linha de cima aqui para vocês, que é onde são os posts fixos. E aí pode ser no Facebook, pode ser no Instagram. A linha de raciocínio é a mesma. Mas uma linha rápida é para vocês entenderem assim, criem histórias para manter essas histórias durante as semanas. Continuem conversando sobre o mesmo assunto, para que vocês deem potência sobre isso. Então, primeira coisa, você tem que saber quantas vezes vocês vão postar na semana. Tem que ter uma organização. Sem organização, não existe nenhuma estratégia que vai conseguir dar certo. Então, eu vou dizer, bom, Marcos, eu quero começar. Eu vou fazer um post. Bom, eu acho muito pouco. Eu acho que a gente ainda não está ainda buscando um resultado. Ah, mas então eu vou começar com dois. Beleza. Então eu vou começar com dois posts por semana. Concordei. Ah, eu quero três. Ok. De dois a três para a gente começar e quem já está há mais tempo trabalhando vai fazer um pouquinho mais, tá? Beleza. Aí esses dois ou três, depois, que nunca vai ser dois ou três, né? Para alguns pode ser dois, para outros pode ser três, para outros pode ser quatro. Beleza. Vocês vão escolher o dia da semana que vocês vão fazer. Não é assim, às vezes é na segunda, às vezes é na terça. É na terça e na quinta. É na segunda, quarta e sexta. Porque é essa organização que começa a me ajudar a produzir o conteúdo. Aí depois que eu sei quantos eu quero fazer, e eu sei quais os dias que eu vou fazer, eu começo a definir os conteúdos que eu vou fazer. Então na segunda-feira eu tenho um determinado conteúdo. Na terça-feira, eu tenho um determinado conteúdo. Na quarta-feira, um outro. Na quinta-feira, um outro. No meu caso, tá? Na sexta-feira e no domingo, tem um outro. Então, é isso. Ó, voltei aqui para a segunda. Vocês começam a definir esses assuntos. Aí, eu posso estar aqui pensando que dentro do meu negócio aqui, né? Vamos supor que eu trabalhe com... sei lá, tinha um exemplo que eu gostava bastante de dar de um cliente que eu atendi de morangos e tomates. Então vamos supor que eu trabalhe com morangos e tomates, aí eu vou, de repente, mostrar alguma coisa do processo produtivo em algum dia da semana. No outro dia, naquele caso, os morangos e tomates, eles ouviam música, né? Eles ficavam na estufa e colocavam música para eles. Então assim, num outro dia eu posso falar sobre música,
porque eu coloco música para o meu morango e para o meu tomate. Então, o assunto de música é um assunto que eu posso falar. E eu vou falar sobre música. No caso deles, era música clássica. Então, eu posso falar sobre artistas de música clássica naquele dia. E vejam, conecta com aquela frase que eu falei antes. Não é o que você faz, é o quanto você sabe sobre isso. Então, já desconectei do produto, já estou falando aqui sobre música. E quem sabe na sexta-feira eu fale sobre outra coisa. Fale sobre a natureza, fale sobre o plantio, fale sobre alguma estrutura de colheita, alguma coisa assim. Mas entende que não é o dia, todos os dias da semana, mostrando o produto que chega até o fim. O morango e o tomate, no caso, eu posso fazer receitas com o morango, eu posso fazer receitas com o tomate. Então, assim, é o quanto eu sei desse contexto todo. E a gente vê muito marketing digital dentro do ciclo vicioso, mostrando produto, produto, produto o tempo inteiro. Ou ofertando serviço, serviço, serviço o tempo inteiro. Seria mais ou menos, se eu trouxer para um exemplo meu, seria mais ou menos assim. Eu faço um monte de post que eu faço palestra, que eu tenho palestra de marketing digital, de comportamento de consumo, e falo para as pessoas que eu faço, né? O post lá, ó, contrate, palestra tanto, faz isso, faz aquele outro. Isso aí é aquilo que a gente viu antes, é marketing para dizer que eu faço. Agora, antes de a gente começar a palestra aqui, eu fui lá no meu Instagram, nos meus stories, fiz um videozinho aqui das minhas telas, que eu tenho duas telas aqui, e botei, vamos lá, que segunda é dia de palestra. E aí é a diferença entre eu falar que eu tenho uma palestra e eu provar que eu estou dando uma palestra agora. Essa é a diferença da nossa frase do amigo Robert Rose, onde marketing, eu só diria para as pessoas que eu tenho palestras. E o stories de 15 segundos, para quem lida com o Instagram e tem os stories de 15 segundos, provou efetivamente para as pessoas que eu estou dando uma palestra. Aliás, sobre stories de 15 segundos, vale lembrar, né? As pessoas, mas 15 segundos? Depois amanhã não tem mais? Fica só 24 horas. Gente, para quem ainda duvida do poder de um story de 15 segundos, ainda não está 100% preparado para o marketing digital. Porque esse processo é muito poderoso, tá? Então é isso. É estruturar os dias, organizar os dias da semana, saber quando vai fazer, saber qual a estrutura que vai fazer para cada um, sempre será muito importante, porque uma estratégia não cresce se não for feita dessa forma, tá? Muita gente vai dizer que isso aqui é muito repetitivo, que daí toda semana é o mesmo assunto, eu vou dar receita toda sexta-feira. Aí toda sexta eu dou uma receita, mas não é a mesma. É uma receita diferente. E para quem acha que isso é ruim, eu digo, olha, repetição é ruim, então eu conheci todos vocês agora. Aí eu vou pegar aqui os dados com vocês aqui, dados bancários, vou depositar para vocês R$1.000 todos os dias. E aí? Se eu depositar R$1.000, eu sou chato ou sou legal? Provavelmente eu não seja chato. E aí a pergunta é, o que é chato? É a repetição ou o que eu faço com a repetição? O que é chato é o que eu faço com ela. Porque se eu fizer algo bom, vocês vão gostar. Então, se vocês conversarem sobre algo legal e produzirem conteúdos legais nas redes sociais de vocês, as pessoas vão adorar, não se preocupem, tá? E aí, também, para quem questiona, pode lembrar do posto Ipiranga. A comunicação é uma premissa básica, a repetição é uma premissa básica da comunicação. Há quantos anos o posto Ipiranga fala a mesma coisa, né? Lá no posto Ipiranga, lá no posto Ipiranga, porque precisa repetir. Então, cuidado, né? Isso pode ser uma armadilha, não se enganem quando a gente pensa sobre essa questão de falar várias vezes e acabar estando um pouco chato na rede social. A comunicação precisa dessa repetição, tá? Facebook, bom, uma estratégia que muitos usam, muitos têm Facebook, funciona ainda muito bem, né? De repente, não mais como era no passado, porque cada vez vai indo para menos gente, ele quer que a gente gaste dinheiro, que a gente pague, mas ainda é a grande plataforma, tá? Ainda funciona super bem. O WhatsApp, que vocês usam para falar diretamente com o público, isso é processo de marketing digital, sim. Tá? Então, também é outro canal que funciona muito bem. E o Instagram aqui, que eu trouxe como exemplo na formatação de conteúdo, que tem a possibilidade de fazer um vídeo mais comprido pelo IGTV, que tem a possibilidade de fazer um post pelo feed normal e tem a possibilidade de eu fazer stories aí de 15 segundos que duram 24 horas. Então, muitas outras plataformas existem, site, blog, YouTube, Telegram, tem muita TikTok, tem muita coisa acontecendo. Mas uma estratégia que funciona bem dentro de um Instagram, de um Facebook e tem um relacionamento direto por WhatsApp, é uma estratégia que já consegue ter, sim, sucesso dentro do processo de marketing digital, ok? E aqui uma pergunta quase final, eu trago o Jacquin para me ajudar aqui. Eu digo assim, mas Jacquin, o pessoal está me ouvindo aqui e ele está pensando o seguinte,
Cara, para o Marcos é fácil, ele trabalha com marketing digital. É claro que é fácil ele produzir o seu próprio marketing digital, mas queria ver se ele tivesse o meu negócio, queria ver se ele tivesse aqui na minha propriedade. Será que ele ia conseguir fazer marketing digital aqui? Será que marketing digital serve para todo tipo de negócio? Ou será que só serve para loja, para restaurante? E tipo para o Marcos, assim, que faz marketing digital. E aí eu pergunto, Jacquin, marketing digital serve para todo tipo de negócio? E aí ele costuma trazer esse exemplo aqui para a gente, tá? Todo mundo que tem Instagram ali depois pode pesquisar com calma, tá? Para vocês conhecerem esse carinha chamado Jardim da Ressurreição. O cemitério mais famoso da internet. Significa que existe um cemitério chamado Jardim da Ressurreição que faz um marketing digital incrível. Tá? Aqui eu separei algumas postagens para vocês darem uma olhada. Depois, como eu disse, vocês podem olhar com calma. Ele não tem só Instagram, ele tem Twitter, ele tem canal de YouTube. Então, também uma estratégia ali na frente depende de eu ter mais canais e não depositar meus ovos numa cesta só. Mas isso é sempre um passo posterior. Mas o que eu quero que vocês entendam é que se o marketing digital chegou para o Jardim da Ressurreição, ele consegue ter frequência, consegue ter o engajamento, a proximidade, se relacionar com o público, sendo um cemitério, certeza que todos nós aqui podemos fazer um grande trabalho e grandes estratégias de marketing digital, combinado? Vocês olhem com bastante calma, tá? Quem tiver Instagram ali pode entrar lá e procurar esse aqui, ó, Jardim da Ressurreição. Vocês vão gostar, é bem legal mesmo. Muito bem, um recado final aqui, uma atenção final. Eu acho que vou arriscar aqui dizer que ninguém gosta, ninguém aqui relaxaria, né? Assim, vou relaxar depois que acabar nosso evento, vou parar aqui umas horinhas, assistir minha TV, meu programa. Eu acho que a escolha de vocês provavelmente não seria o Shoptime, né? Não seria ver produto por 2 horas seguidas. Então, quando vocês pensam que vocês não gostam de ver uma apresentação de produto por 2 horas seguidas, como o Bottini fazia aqui, cuidado! Quando vocês fazem as redes sociais de vocês, quando vocês fazem o marketing digital de vocês, um cuidado para saber se a gente não está sendo o Shoptime das nossas redes sociais. Cuidado para se a gente não está distribuindo essa informação de só olha o que eu faço. Né? Então as pessoas não gostam. Eu acho que a gente não gostaria de ficar 2 horas vendo Bottini. Por que as pessoas gostariam de ficar o tempo inteiro vendo minhas postagens de produto? Tá? Então, só um último alerta, um último cuidado. Acho que esse cuidado aqui, não custa a gente lembrar ele sempre. Tá? Então, não é o que você faz, é o quanto você sabe sobre isso, premissa do relacionamento, organizar os conteúdos, trazer assuntos relacionados ao produto que você oferta ao mercado. Tudo isso são partes fundamentais de uma estratégia de sucesso de marketing digital. E para finalizar aqui, primeiro agradecer, né, essa oportunidade incrível de poder estar conversando com todos vocês dentro de um setor que eu admiro muito, que eu gosto muito de trabalhar. Eu gosto de deixar essa frase aqui dizendo que não se trata mais de fazer marketing digital, se trata de fazer marketing em um mundo digital. Combinado, gente? Deixei aqui meus contatos. Como eu disse, vocês me encontram sempre por Marqueteiro Confesso, mas deixei aqui Instagram, Facebook, YouTube e o LinkedIn. Tem alguns outros canais também para vocês poderem se relacionar comigo, mas aqui, quem sabe os principais, fiquem à vontade. Se tiver alguma dúvida, algum insight, vocês podem me chamar em algum deles, ok? Muito obrigado, gente. Muito bom, Marcos. Muito obrigada. Principalmente nesse momento, acho que a tua fala foi essencial. Eu tenho uma pergunta aqui do Thiago Milan, tá? Que é uma dúvida sobre o marketing digital, então. Qual a melhor maneira de conseguir seguidores na página da agroindústria? Se é post, informações da empresa, informações do produto, auxílio de patrocínio no Instagram. Então, e qual é a melhor maneira, né, de lidar na página do Instagram? É o Thiago, né, Sheila? Thiago Milan, isso mesmo. Beleza, Thiago, obrigado porque tu me perguntou e já respondeu tudo para mim, tá? Então é assim, junta tudo isso que tu falou e vamos embora.
Porque assim, quando tu vai fazer essas estruturas dos dias da semana, tu vai escolher um dia da semana para falar da tua agroindústria, da tua propriedade. No outro dia, tu vai falar do produto que tu oferta ao mercado. No outro dia, tu vai pegar aquele produto que tu oferta ao mercado e dar uma dica para alguém sobre ele. Então, me ensina como eu devo usar, como eu devo manipular, como eu devo processar, como eu posso fazer uma receita, se for algo que vai servir para uma receita. Então, me ensina sobre o produto, me ensina sobre a tua propriedade e me ensina o que eu posso fazer com ele. Ninguém melhor do que você para conseguir me ensinar tudo isso de uma coisa que você faz desde o plantio, né, de repente daquela semente até a colheita. Então, usar tudo isso, dividir nos dias da semana e fazer essa sequência. Na semana que vem, tu vai dar mais uma receita no dia que tu combinou em dar. Tu vai falar mais uma vez da tua agroindústria no dia que tu combinou em falar. E tu vai falar mais uma vez do produto, né? O produto, sei lá, in natura, quem sabe, no dia que tu combinou fazer. Vai seguindo essa sequência. Quando tu tiver uma nova ideia, ao invés de postar 3 vezes por semana, tu já cria uma quarta linha e a gente já começa a ampliar ainda mais a estratégia. Mas é juntar tudo isso e botar nesse pacotinho de organização dos dias da semana. E relacionamento, uma coisa para seguidores, conversa com as pessoas. Hoje eu fiz um post sobre isso, no meu feed lá no Marqueteiro Confesso, eu botei umas imagens lá, eu faço na segunda, eu faço um meme da internet e escrevo alguma associação com marketing digital. Ó, minha linha de raciocínio da segunda é essa, eu pego um meme e faço uma associação. Toda segunda-feira eu faço isso. Hoje eu peguei umas imagens do Pablo Escobar, umas que é bem clássica de meme da internet, que ele está sempre parado, olhando ao fundo, que não era o Pablo ainda, era quando era o Wagner Moura ali. E aí o texto diz assim, quer engajamento, né? Quer melhorar sua rede social, mas não conversa com ninguém. Então, assim, responder os comentários, responder os elogios, marcar os parceiros para que eles repostem o que a gente faz. Tudo isso vai aumentando o nosso processo, as pessoas vão visualizando mais, por consequência, conhecendo e, por consequência disso tudo, também seguindo a nossa empresa. Certo, muito obrigada. Tem uma outra pergunta, bem brevemente, Marcos. Alves, é importante a quantidade de posts? Precisa postar todos os dias? Comecei postando todos os dias, mas depois não dei mais conta. Boa. A consistência é algo difícil, tá? Então, assim, eu não gosto de chegar, né, Alda, pela questão assim, tem que postar todo dia. Eu acho que para começar uma estratégia, não. E aí eu acho que eu faria inverso. Tu falou, eu comecei postando todos os dias. Eu não começaria postando todos os dias. Eu começaria postando menos e cresceria para chegar a todos os dias, se isso for importante para mim. Mas o que precisa entender não é o número, é a essência. E a comunicação, ela precisa dessa consistência, ela precisa dessa massificação da informação. Então, se eu começar postando 2 vezes por semana, provavelmente eu entenda, Marcos, que isso é o início de uma estratégia. Provavelmente eu vou ter que ir para 3, quem sabe para 4 vezes por semana, num post fixo, e eu já consiga distribuir minha informação legal. E aí, no Instagram, eu tenho os stories. Que os stories, sim, eles podem ser todo dia, porque o que é um stories? Ele é mostrar o que está acontecendo no nosso dia a dia. É eu bater uma foto aqui da tela e falar que eu estou com vocês hoje em palestra. Então, nos stories, tu tem uma frequência mais diária, mas no post fixo, pode diminuir um pouquinho ela e ser consistente. Isso é fundamental e a gente peca muito aí. Então, não começaria com todos os dias, mas se eu pudesse ampliar para 3, 4, quem sabe 5 vezes na semana, acho que a gente já está falando de uma estratégia bem consistente. Perfeito, Marcos. Muito obrigada pela tua participação, tá? Obrigado. Pessoal, bastante recados aqui no bate-papo, dizendo que foi excelente palestra, muito boas dicas e que já anotaram tudo. Obrigado. Se tiverem dúvidas, podem ir lá para minhas redes, lá que a gente continua bem tranquilo. Muito obrigado pela oportunidade, Sheila, Aldo, Sebrae. Obrigadão. Obrigada, um abraço. Abraço, tchau. Eu aproveito para chamar o Stefano Amarante, nosso colega do Sebrae, para falar um pouquinho sobre Marketplace do Sebrae, sua loja Sebrae. É contigo, Stefano. Obrigado, Sheila. Obrigado, Marcos. Foi uma aula, posso dizer para vocês. E hoje eu vim aqui para trazer aqui para vocês essa iniciativa que o Sebrae está tendo e que a gente está tentando ajudar as empresas da melhor forma possível, né? E a gente começou a pensar e repensar nas nossas ações,
no que a gente já estava fazendo, o que a gente poderia melhorar, e a gente chegou à conclusão que a gente pode fazer ainda mais, tá? Então, o que eu estou aqui para apresentar hoje para vocês é a nossa iniciativa chamada Sua Loja Sebrae. Ele é um marketplace onde que ele nasceu num ano cheio de incertezas, né? É um ano que a gente está vendo várias reviravoltas, várias empresas, infelizmente, fechando, algumas outras empresas abrindo no meio disso tudo. Mas a gente entendeu que, como Sebrae, a gente tinha quase que a obrigação de fazer algo além para essas empresas, né? A gente já ajuda muitas empresas na área de gestão, a gente ajuda as empresas no seu dia a dia, em questão de financeiro, fluxo de caixa, bom, todos esses programas que a gente já faz. Mas como é que a gente poderia ajudar as empresas a se conectar com o seu consumidor final, né? Então, a gente começou a pensar e começou a analisar alguns cenários, e aí a gente começa a ver algumas notícias e começa a ver algumas coisas no mercado acontecendo, e a gente começa a perceber que o e-commerce e o digital, eles estão crescendo muito, né? Que foi um setor que foi na contramão, em muitos dos casos, da crise, e que acabou crescendo em números até exponenciais, a gente pode dizer. Então, a gente começou a pensar e se desafiar como que dentro do Sebrae a gente poderia fazer com que as empresas que ainda não estivessem dentro do digital, elas pudessem ingressar no digital de maneira simples, fácil e prática, né? A gente sabe que tem muito trabalho. O digital, assim como o Marcos comentou, é um processo trabalhoso, não é um processo fácil, não é um processo rápido, né? Mas a gente sabe que tem que ter um começo, tem que ter um pontapé. Então, por isso que a gente lança o Sua Loja Sebrae, o marketplace oficial do Sebrae Rio Grande do Sul, com o objetivo de fomentar esse comércio, né? De levar essa plataforma tanto para as empresas que muitas vezes nunca tiveram contato com o digital, mas também para aquelas pessoas que estão engajadas e que querem ajudar as empresas locais, né? Como é que eu faço para comprar da empresa do meu bairro? Como é que eu faço para comprar das empresas da minha região? Então, o nosso objetivo com essa plataforma é justamente fazer esse match, é juntar essas duas pontas, né? A nossa parte empreendedora, que são as empresas que a gente atende no nosso dia a dia, com a sua parte consumidora, a parte final, certo? E aí a gente lança, então, essa plataforma, e diferente de alguns outros projetos do Sebrae, onde que muitas vezes a gente acabava testando, levava para um campo mais fechado, para um grupo de empresas mais restritos, a gente acaba lançando, então, essa plataforma a mercado e se permitindo fazer um projeto de maneira diferente. A gente lança ela e já começa a captação de vendedores, né? Então, a gente lançou ela, tem agora, vai completar 2 meses de plataforma e a gente já está vendo alguns resultados lá dentro, né? E está aprendendo e se permitindo aprender junto com as empresas, né? Então, entendendo qual é as reais demandas das empresas, qual é os produtos que essas empresas querem vender para proporcionar a melhor experiência lá dentro, porque a gente sabe que muitas empresas, elas têm um certo receio do digital. Como é que eu começo no digital, né? Será que vender através de um canal digital é para minha empresa? Né? E então a gente quer proporcionar essa ferramenta que ela seja fácil e de rápido acesso para todas as empresas. E aí uma pergunta, né, do porquê por que vender no Sua Loja Sebrae? E aí a gente começou a se questionar dentro do Sebrae mesmo. Por que as empresas que são atendidas pelo Sebrae, elas venderiam dentro de um marketplace do Sebrae? E aí a gente começou, então, a entender que a gente precisa ajudar as empresas. E a primeira questão, primeiramente financeira, né, a gente está dando, então, a isenção na taxa de adesão e a taxa de transação até janeiro de 2021. Né? Hoje, se a empresa de vocês estiver cadastrada lá dentro, ou se vocês vierem a se cadastrar na sequência, vocês vão pagar apenas as taxas de cartão, tá? A gente não está cobrando nada, o Sebrae não tá tendo nenhuma contrapartida com relação a esse projeto, porque a gente entende que é um período complicado, é um período difícil e que a gente precisa estar aqui para ajudar as empresas mesmo, né? Outro ponto é com relação ao cadastro e a implantação simplificada, sem necessidade nenhuma de fazer programação, né? A gente tentou deixar o mais simples possível, a gente está melhorando essa experiência, né? Conforme a gente está tendo usuários dentro da plataforma, já tem diversas empresas lá dentro,
que já deram dicas e sugestões, e aí a gente consegue construir em conjunto essa plataforma. Então, ela é uma iniciativa que começou com o Sebrae, mas que a gente está fazendo ela e construindo ela em parceria com todas as empresas que estão lá dentro. Outra opção também, e outro dos porquês de vender direta, de vender no sua loja Sebrae, é que a gente está proporcionando um link direto e exclusivo para cada uma das empresas. Como funciona isso? Né? A sua empresa ela vai se cadastrar dentro da plataforma e ela vai estar lá, num catálogo de empresas, para oferecer aquele produto daquele segmento. Então, quando você entra no sua loja Sebrae, você tem uma vitrine com várias marcas e empresas diferentes. Mas, além disso, a gente está proporcionando também um link específico para a empresa. Então, se a empresa cadastrou seus produtos ali, automaticamente e de forma totalmente gratuita, ela vai receber o seu link, que vai ser o sualojasebrae.com.br/o-nome-da-empresa. Com esse link, se ela fizer a divulgação nas suas redes sociais, nos seus canais, ou quiser divulgar já para quem é seus clientes, para quem já são seus clientes, esse cliente ele vai ser direcionado para uma página em específica da empresa, onde que esse cliente vai estar vendo só os produtos da sua empresa. Né? Então, a gente poderia dizer que é uma espécie de site que a gente está entregando para essa empresa. Tá? E aí, também, com relação a senha limitação de anúncios. Tá? A gente não tem limite de anúncios na plataforma. Vocês podem fazer os anúncios, a quantidade de anúncios que vocês quiserem. Tá? O porquê de comprar, né, no sua loja Sebrae. Então, a gente está se comunicando agora com o consumidor final. Então, a gente está lançando essas campanhas para compra de quem está perto, para vender na loja online, para apoiar a região, para encontrar a sua loja favorita, certo? E aí a gente está se comunicando com esse consumidor final. A gente está tendo um aprendizado constante, está ouvindo os clientes, experimentando essas novas possibilidades. E aí está tendo uma proposta também, uma proposta de encaminhar para as empresas e ajudar, assim como o Marcos falou, tá? Depois a gente vai mandar todo esse material para vocês, mas de auxiliar nessa questão de posts, de a gente poder encaminhar para vocês alguma coisa que vocês já possam publicar nas redes sociais de vocês, para que justamente a gente possa auxiliar nesse momento que a gente sabe que é tão complicado. E aí eu convido vocês todos a entrarem na sua loja Sebrae, que ele é o shopping virtual dos pequenos negócios gaúchos, para vocês poderem entender e cadastrar as empresas de vocês lá dentro. Tá? Maravilha, Stefano, nosso homem criador aí da TI, da tecnologia para ajudar as nossas agroindústrias e produtores rurais. Eu queria te fazer uma pergunta, conhecendo assim o nosso público, assim que são pequenas propriedades, pequenas agroindústrias, então, por exemplo, o pessoal dos queijos, o pessoal dos vinhos, de chimias, geleias, a parte de massas, enfim, essa é uma tecnologia que pode ajudar eles a vender diretamente ao consumidor final. Comenta algum exemplo que já está cadastrado na plataforma e a tua experiência também como oveleiro, para a gente tirar assim, essa mística que é difícil vender pela internet ou que é, o que é muito complicado, enfim. Fala um pouquinho sobre essa praticidade, como é que ela ocorre, a facilidade de fazer o cadastro e que é mais um canal, né, como você falou, Stefano, gratuito e que só tem praticamente a taxa do cartão do consumidor que vai comprar, né? Show, Aldo. Assim, a gente já tem algumas empresas lá dentro, tá? Talvez até algumas empresas que estão nos assistindo e acompanhando já estejam lá dentro da sua loja Sebrae. E a gente já tem alguns cases de sucesso, tá? Lá dentro, de empresas de cervejaria, empresa que vende geleia, empresa que vende pimenta, que já está começando a postar os seus produtos ali e utilizar essa ferramenta como sendo os seus primeiros canais digitais. Né? Então, antes ela fazia divulgação, ou ela fazia venda pelo WhatsApp, ela fazia venda pelo Facebook,
mas ela não conseguia ter um espaço ou ter um site onde que essa empresa pudesse postar todo o seu catálogo, toda a sua apresentação de produtos para o consumidor final ver. Então, a ideia dessa ferramenta é justamente essa, para que a empresa possa encaminhar, mandar para esses clientes, para que daí a transação, se necessária, pode ocorrer pela plataforma, pode ocorrer fora da plataforma também, pode ocorrer sem problema nenhum, ele pode combinar, a empresa pode combinar com o consumidor final a compra. Então, assim, é uma plataforma que a gente está tentando trazer ela de maneira super simples, né? Mas com que a gente possa oferecer essa ferramenta e essa solução para as empresas e aí de todos os segmentos e setores, né? Independente se é uma empresa, como tu comentou, uma empresa moveleira, uma empresa de uma agroindústria, é uma maneira de se comunicar com o seu consumidor final, tá? E aí, trazendo um pouquinho da minha experiência também, além de trabalhar junto com o Aldo dentro do Sebrae, eu também tenho a minha empresa, que eu faço vendas pelo digital, né? Então, eu aprendi muito que a gente tem que estar, assim como o Marcos comentou, a gente tem que estar conectado no cliente, né? A gente tem que estar ouvindo o que o cliente quer saber, mas a gente só vai ouvir o que o cliente quer e se conectar com o cliente quando a gente aparecer, né? Se a gente não aparecer para esse cliente, a gente não vai fazer o match, né? Não vai se conectar com ele. Então, redes sociais, a gente está recomendando bastante para que as empresas comecem por lá. Muitas empresas a gente sabe que não tem certa frequência. A gente viu agora na aula do Marcos a importância da gente ter frequência nas nossas redes, né? E como é que a gente pode justamente atrair, engajar esses clientes. E aí a ferramenta, a sua loja Sebrae, ela vem como sendo um facilitador para a venda final, né? Mas não é só eu colocar os meus produtos lá dentro. Eu tenho que colocar os meus produtos lá dentro e eu tenho que divulgar. Então, é muito importante essa questão toda da divulgação, de eu mandar pelas ferramentas que eu já utilizo, né? A gente pode começar, com as ferramentas redes sociais próprias, enfim, mas a gente tem que começar, né? Eu acho que essa é a mensagem mais importante para aquelas empresas que ainda não começaram no meio digital, que elas precisam começar, é um caminho que não tem mais volta, né? É um caminho que já está trilhado e a gente sabe da importância que ele vai ter ainda mais daqui para frente. Beleza, Stefano. Obrigado aí pelas tuas contribuições. Fica aí que deve ter perguntas para o finalzinho, né? Muito obrigado por enquanto aí pela apresentação. E eu vou, em seguida, então, já vou chamar agora o nosso terceiro palestrante da noite, o nosso consultor do Sebrae, Rogério Lovatel, que vai apresentar para a gente as plataformas de vendas online chamadas Agro em Casa e Feira em Casa. Rogério Lovatel, bem-vindo, com você agora. O teu microfone, Rogério, liga o teu microfone, por favor. Isso. Boa noite, pessoal, tudo bom? Só deixa eu botar aqui o material. Eu acho que foi bem bacana as duas palestras que me antecederam, e aqui, nesse momento, a gente vai falar um pouquinho de exemplos na prática. A gente vai falar um pouquinho, como eu comentei antes, das duas plataformas que a gente desenvolveu no período de pandemia e que deram certo, que a gente pode ver. Então, pessoal, o que aconteceu? O que aconteceu no início de março, só para a gente se sintonizar? Chegou o Covid, dia 19 de março, o governo do estado decretou o distanciamento. E o que acontece com com o setor do agro, com as propriedades rurais? Com os agricultores. O tomate, ele não deixa de amadurecer, a laranja, ela não entra em quarentena, o repolho, enfim. A vaca, ela continua produzindo leite, o queijo precisa ser produzido. Então, como foi falado pelos colegas, o novo normal, durante e no pós-Covid. O que aconteceu? Distanciamento social, delivery,
adaptação a novos mercados, novos clientes. O Marcos falou bastante sobre isso, né? Então, que a gente tem que estar antenado com isso. Surgiu, então, a necessidade de mudança das empresas, das propriedades, das agroindústrias para o digital. Novos canais de venda, esse do Sebrae é um exemplo, o iFood, o Gumer e vários apps. Também, para atingir esses novos clientes, esse novo mercado, foi necessário um esforço de cooperação das a empresa tinha pessoas que não queriam somente o alface, eles querem alface, eles querem tomate, eles querem a vagem, eles querem diversos produtos. E também a necessidade de produtos das agroindústrias. Então, o que, que é, durante também o período, né, começou a se valorizar muito compra do pequeno, compra local, e a necessidade de venda dos agricultores fizeram surgir a Feira em Casa e o projeto Agro em Casa. Que, só para situar vocês, o que, que é a CAF? Tá? A CAF é uma cooperativa de agricultores aqui de Caxias. Ela conta com 131 famílias e 11 empreendimentos da agroindústria. Ela diariamente entrega merenda escolar para 50 mil crianças da rede estadual, em 205 instituições da região. Então, pessoal, do dia 19 de março, o governo decretou que não podiam mais abrir as escolas, todas essas famílias, todas essas agroindústrias, simplesmente pararam de poder vender seus produtos. E como eu comentei anteriormente, o que fazer? O que fazer com o alface, que não entra em quarentena, o tomate, a vaca, que continua produzindo seu leite. Então, foi nos dado um desafio de criar o projeto Feira em Casa. Pessoal, quem tiver aí, puder apontar o seu celular para o QR Code, ou quem tiver no PC, digitar www.feira em casa, vocês podem acompanhar um pouquinho mais desse projeto. Então, a gente criou a Feira em Casa, que é uma plataforma que simplesmente foi criado kits para vender os produtos dos agricultores. Eles se juntaram... Rogério, por gentileza, tenta subir a apresentação, que não está vindo a apresentação na tela. Ah, deixa eu ver aqui. Como é que eu faço? Vamos ver agora. Ok. Foi? Foi. Apareceu? Agora sim, perfeito. Então tá. Se o pessoal conseguiu acompanhar a gente, esse é o projeto da Feira em Casa. Então, ele foi desenvolvido, onde a gente disponibilizava kits para a população comprar. Ó. O kit número 1, ele tem 11 itens, alface, batata, banana, cebola, beterraba, couve, maçã, tomate e tempero. Enfim, todos os produtos. Essa plataforma da Feira em Casa, ela foi desenvolvida no período de bem do forte da pandemia, em maio, e com todos esses parceiros. E surgiu a necessidade de se colocar produtos das agroindústrias, que também fazem parte do projeto aqui de Caxias do Sul, das 11 empresas. Então, se criou, o que o internauta fazia? Ele simplesmente clicava, continuar comprando, adicionava a cesta, estava no carrinho e finalizava seus produtos, colocava seu endereço e os produtos eram entregues nas suas casas no dia seguinte. Como vocês viram,
As entregas eram feitas na terça, quarta, quinta e sexta-feiras. Deixa eu voltar para a minha apresentação, só um pouquinho. Me avisa se deu certo aí. Deixa eu ver. Está aparecendo aí para vocês? Deixa eu ver. Antes tá. Me ajudem aí. Está aparecendo a apresentação? Oi? Ainda não, Rogério. Ela tem aqui, dá um... Deixa eu ver... ok. Compartilhar, agora acho que vai dar. Agora sim? Vamos ver, mais um minuto. Pati. Manda de novo, Rogério. Que estranho aqui, ele está dando um compartilhar. Ah, acho que tem que descompartilhar e compartilhar de novo, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Voltou? Ah, agora sim, perfeito, pode tocar. Agora entendi o processo aqui. Então, aqui, o que, que aconteceu com a feira em casa? Hoje de manhã eu tirei o relatório, foram 1.053 pedidos, ela foi lançada no dia 13 de maio, mais de 1.000 pedidos, dia 17 de agosto a gente chegou a 1.000 pedidos, 100 dias de plataformas. Hoje estamos com 100.054 pedidos, mais de 10 mil acessos na plataforma, 10 países visitam a plataforma, saíram várias reportagens nos jornais, nos veículos de comunicação aqui da região. As cidades que mais acessam aqui, pessoal, do lado direito, então Caxias, Porto Alegre, a plataforma. O lançamento foi feito no dia 13 de maio, e aqui foi o dia que a plataforma foi colocada no ar. Então, bem interessante, são números bem consistentes que a gente conseguiu a chegar no desafio. Mas o mais importante aqui, pessoal, como eu comentei anteriormente, que com a... resolvemos o problema dos agricultores e o pessoal começou a pedir produtos da agro, produtos das agroindústrias. Então, surgiu a plataforma Agro em Casa, que foi o nosso segundo desafio. E o que, que nós poderíamos fazer para ajudar, para inovar nas agroindústrias? Então, a gente começou a trabalhar novamente. Paralelamente à plataforma da Feira em Casa, iniciou-se um cadastro no Gumer, que é uma ferramenta gratuita, onde foram cadastrados os produtos das agroindústrias e começaram a ser vendidos os produtos, principalmente para cidades de Caxias, depois surgiu Bento Gonçalves e nessa última semana entrou uma agroindústria de Flores da Cunha. Então, qual que era o objetivo? Juntar, qualificar as agroindústrias da Serra Gaúcha, buscar novos mercados, né? A gente está com Caxias, Bento, Farroupilha, a gente busca talvez Porto Alegre. De novo, o delivery, adaptação, novos mercados, novos clientes. Então, a gente está cadastrando as agroindústrias na plataforma e a gente teve que qualificar as empresas, rever rótulos, fotos, embalagens. Atualmente, depois até o Aldo pode falar um pouquinho, a gente está passando por um processo de criar produtos diferenciados, novas embalagens, e além delas mais adequadas, com tamanhos adequados às novas famílias, aos novos clientes. A gente está passando por um processo de digitalização, que não tem mais volta, como o Marcos tocou nesse assunto anteriormente, que todas as empresas, há
6 meses atrás, ninguém se imaginava fazendo uma live, assistindo uma live. E hoje isso é uma realidade. Também, cada indústria que participou no projeto passou a ter um hot site, tá? Que se chama agroemcasa.com/ o nome da agroindústria. As empresas tiveram que cooperar, juntar esforços para alcançar os objetivos e os mercados. E também toda essa campanha, né? Compre do pequeno, compre local, que acabou ajudando bastante. Tá? Pessoal, quem puder, para dar uma olhada nessa plataforma, clique, pode digitar www.agroemcasa.com.br ou apontar o celular para o QR Code, que é bem interessante vocês darem uma olhada. Então, aqui são algumas campanhas, ó, quem puder acessar, eu vou mostrar um pouquinho também dessa plataforma. A gente chegou hoje no 19º pedido, tá? Pessoal, 19º pedido da plataforma Agro em Casa. As cidades que mais acessam são Caxias do Sul, Bento Gonçalves, e a terceira, Porto Alegre. Por isso que a gente começou a trabalhar um pouquinho em pensar em abrir um ponto de distribuição em Porto Alegre. Hoje é o lançamento oficial dessa plataforma, ela estava em testes, mas já teve... Esses pedidos são reais, tá? Atualmente tem 16 agroindústrias cadastradas, e o bem importante, não tem custo nenhum para o pessoal se cadastrar, procurem o Sebrae, procurem o Aldo, cadastrem suas empresas, que a gente ajuda a vender os produtos. Atualmente temos 162 produtos dentro da plataforma, 19 pedidos, temos 1.250 seguidores no Facebook, cerca de 5 mil acessos na plataforma, enfim, tá? Depois, pessoal, quem puder, procure no Face, no Instagram, e dê uma curtida no projeto Agro em Casa. Eu quero mostrar um pouquinho também para vocês a plataforma do Agro em Casa, que ela é bem importante aí para a gente dar uma olhada, tá? Só um pouquinho. Apareceu aí, pessoal? Não? Deixa eu ver. Ainda não, Rogério. Beleza. Agora sim? Agora sim, perfeito. Então tá, essa é a plataforma da Agro em Casa. Como a gente tem entregas em duas cidades, assim que é a entrada, tu escolhe se é Bento Gonçalves ou Caxias do Sul, eu vou entrar como outra cidade e vou continuar navegando. Ela funciona em todos os dispositivos móveis, enfim, tá, celulares, tudo. Tá? Então, como é que é a plataforma? Ela tem entregas na quarta e no sábado. Temos 3 cestas e os produtos. Então, são os produtos que a gente começou a cadastrar. Aqui que eu falei para vocês, lá na apresentação, em qualificação. Como foi falado, a foto vende muito, tá? Então, é importante olharem as fotos, ver a forma que a gente pode cadastrar, ver os produtos, colocar as informações corretamente, porque faz a diferença nos produtos. Tá? Aqui também é possível nós buscarmos, ó, eu quero produtos sem glúten. Vamos pegar todos os produtos sem glúten. Sem lactose, produtos sem lactose. Produtos... biscoitos, massas e bolachas. Então, todos os produtos de todas as empresas. Outra coisa bacana, que enquanto que o internauta está vendo o produto, ele quer saber, esse biscoito de maisena, ele foi produzido pela empresa Mais Sabor, quero saber mais. Da empresa Mais Sabor. Então, aqui tem o hot site que eu mostrei para vocês. Então, é uma empresa de Caxias do Sul,
o e-mail, o WhatsApp, ó, a história da propriedade, os selos, o e-mail para entrar em contato, ó, as fotos da propriedade. Enfim. E abaixo os produtos do associado, da agroindústria que a gente está comentando. Então é bem bacana dar uma olhada nisso aqui. Hoje, como foi falado, são 16 agroindústrias associadas. Nosso objetivo é chegar a 50 agros. Ó. Pode clicar em qualquer uma das agroindústrias e a gente coloca os produtos. Então, é bem bacana. O sistema é fácil, simplesmente se coloca o produto no carrinho e faz a compra. E as entregas são feitas na quarta e no sábado. Só vou mudar aqui de tela de novo para finalizar. Apareceu aí? Apareceu. Beleza. Estou pegando prática. Então, pessoal, esses são os resultados da plataforma Agro em Casa. É bem importante aí que... salientar que não tem custo para entrar na plataforma, entre em contato com o Aldo, do Sebrae. A ideia é nós aumentarmos os pontos de venda e trabalhar melhor essa ferramenta. O que, que a gente está estimando, pessoal? Quem tem comprado seguidamente. Então, as vendas estão começando, são 19 pedidos, e a tendência é que isso aumente no decorrer. Eu só colocar uma frase aqui para vocês, famosa do Bill Gates, tá? Em alguns anos vão existir dois tipos de empresas, as que fazem negócios pela internet, digitais, e as que estão fora dos negócios. Então é uma reflexão que eu quero que vocês pensem, e como foi falado anteriormente, não tenham medo da tecnologia, busquem... interajam com os clientes, que é ali que está o sucesso do negócio. E por último aqui, pessoal, gostaria de deixar um lembrete para todos, visitem o site da Feira em Casa, .caf.agri.br, agroemcasa.com e o Facebook da Agro em Casa. É bem importante a divulgação, como o Marcos falou, é importante que a gente se conecte com nossos clientes para ajudar a fazer essa plataforma, que vai ser um novo canal aí, que vai ajudar, vai ampliar as vendas das agroindústrias de vocês. Então, eu agradeço a oportunidade de ter colocado essas informações para vocês. As plataformas, elas estão bem consistentes, já estão no ar, estão funcionando, e estão trazendo um resultado bem interessante para as agroindústrias. Os números são reais, enfim. Do lado direito aqui tem todos os meus contatos, meu e-mail, site, WhatsApp, Facebook, Skype. Gostaria muito, pessoal, gostaria muito de continuar essa conversa com vocês. Me acionem por qualquer uma dessas ferramentas que eu vou poder trabalhar com vocês aí, responder as perguntas de vocês. Meu muito obrigado. Maravilha, Rogério Lovatel, de Caxias do Sul, obrigado aí pela explanação. Esse é um trabalho que é importante ressaltar, é uma iniciativa do Grupo de Agroindústrias. Aqui em Caxias do Sul, está na liderança do Rodrigo Sirtoli, da Agroindústria La Casa Nostra, que é a pessoa que faz o recebimento dos pedidos, a logística de entrega e a negociação, que lidera esse grupo aqui em Caxias. Em Bento Gonçalves, a Daniela Mesadri também faz essa liderança, é um processo que está começando mais recentemente em Bento Gonçalves,
mas nós, pelo SEBRAE, estamos dando um suporte técnico de planejamento, de incentivo à criação dessas marcas através do nosso programa do SEBRAE Tech, né, Rogério? Eu queria que tu comentasse um pouquinho sobre esse desafio das agroindústrias nesse processo de digitalização. O que que tu vê como essencial e o que que pode ser feito bem rapidamente, a curto prazo, para que a sua marca seja percebida na internet, assim como o Toninho falou anteriormente? Bom, primeiramente, é essencial que a empresa seja autêntica. Anteriormente, a gente não se preocupava muito desenvolver os produtos, ir no mercado, analisar. Acredito que essa plataforma faz com que as empresas acabem olhando para elas mesmas, tá? E se qualificando, revendo como que fotos, que, como o Marcos falou, que fotos que está sendo publicado, que receita, como é a forma que as empresas estão se comunicando com os clientes. Porque quem quer comprar uma massa, quem quer comprar um alface, compra em qualquer mercado, qualquer mercearia. Quem compra de uma agroindústria, compra uma história, compra um produto especial. Então, ele tem que ter uma história, tem que ter um preparo diferenciado, ele tem que ter uma embalagem diferenciada, e isso faz toda a diferença. Tem que se pensar nos pequenos detalhes que fazem a diferença para as empresas e para o consumidor final. Se todo mundo fizer a mesma coisa, a gente não vai ter resultado. Então, tem que agregar valor, tem que se fazer um produto diferenciado que gere uma experiência no consumidor e aproxime e fidelize. Perfeito, Rogério. Obrigado aí pela resposta, né? Reforçando que o projeto das agroindústrias, aqui na região da Serra, a gente atende 50 agroindústrias, sendo em torno de 20 em Caxias do Sul, 20 em Bento Gonçalves e 10 em Flores da Cunha e Nova Pádua. E na região da Sheila, ali na região de Erechim, eu já vou chamar a Sheila em seguida para fazer a pergunta, ela atende mais um grupo lá, se não me falha a memória, de 60, 65 agroindústrias. Então, são grupos bastante importantes, o pessoal de Erechim está nos assistindo, vocês podem usufruir dessa plataforma também, né, agroemcasa.com, para poder fazer as entregas a domicílio, entrar nesse mundo mais digital, para poder que isso realmente seja um novo canal, né, Rogério, de divulgação e de um canal de venda para todas as agroindústrias aí do RS. Aqui pelas conversas que temos com os grupos, Rogério, o grande desafio é avançar esse projeto para Porto Alegre e para outras cidades do RS. A tecnologia está pronta, agora a gente precisa realmente utilizar e fazer uso disso para trazer valor aí para todas as agroindústrias e produtores. Rogério, fica com a gente mais um pouquinho aí, eu vou chamar a Sheila. A Sheila tem uma pergunta para o Stefano. Stefano, você ainda está aí? Sheila, contigo? Estou, claro. Stefano, nós atendemos aqui na região, então, 60 agroindústrias, e na região de Erechim, Sarandi, enfim, e a maioria, grande parte delas, algumas têm CNPJ, outros atuam com o talão do produtor, e essa foi uma dúvida que apareceu aqui no bate-papo, da Juliane Keynes, né, que as agroindústrias que possuem, ou produtores que possuem talão do produtor apenas, é possível se cadastrar na plataforma? Então, Sheila, essa é uma pergunta que a gente recebeu em algumas outras conversas que a gente teve, e como eu comentei antes, essa é uma plataforma que ela está em desenvolvimento, né? De momento, a gente está aceitando as empresas que têm o CNPJ apenas, tá? Mas a gente já está em desenvolvimento, junto com o nosso fornecedor também da plataforma, para que a gente possa aceitar as empresas que, como tu disse, às vezes acabam que tem só o talão, enfim, que não tem o CNPJ, mas que elas possam também vender ali dentro, né? A gente não quer fechar as portas, mas essa atualização ela ainda não foi lançada, tá? Então, a princípio, nas próximas semanas, a gente vai fazer essa modificação e as empresas vão poder começar a vender ali dentro. Certo, então, muito obrigada, Stefano. Eu que agradeço.
Sheila, a gente está se encaminhando para o final do nosso encontro, né? Eu vou agradecer aqui enormemente o Rogério Lovatel e o Stefano, né, por terem ficado conosco. Se tiver alguma eventual pergunta, a gente encaminha depois por e-mail, pelo WhatsApp, né, para todo mundo. E vou pedir para a Sheila já fazer, agradecer também o Marcos Tonin, que já palestrou antes, né? E já vou pedir para a Sheila fazer a mensagem final aí do nosso encontro. Tá certo, então chegamos ao final, né, do nosso circuito de inovação para agroindústrias no Rio Grande do Sul. Foram 3 noites, 3 segundas-feiras, e nós agradecemos a todos vocês que nos acompanharam e acreditaram que o conhecimento e a inovação podem transformar os negócios e a vida das pessoas. Uma boa noite a todos. Ótimo, Sheila. Boa noite para ti também. O circuito de inovação para as agroindústrias foi um sucesso de presenças. Isso, inclusive, quebra um paradoxo que a gente acha que os agricultores, os produtores, o pessoal das agroindústrias não estão acessando as tecnologias. E esse evento mostra que estão, sim. Tem muita gente conectada dos mais diferentes municípios aí do Brasil inteiro. Então, isso é muito importante, as pessoas estão conectadas e essa tecnologia veio para ficar. Eu quero convidar todos que eventualmente não conseguiram assistir, mas que essa apresentação vai ficar gravada no YouTube do Sebrae RS e vocês podem assistir e reassistir quantas vezes quiserem e convidar seus familiares e amigos também. Finalmente, então, o programa Juntos para Competir, né, possui diversas outras ações em andamento, como a criação de produtos e serviços para as agroindústrias, consultorias em gestão, criação de marcas, embalagens, enfim. As agroindústrias podem e devem usufruir dessas ações, tanto aqui na região da Serra, como lá na região Norte, com a Sheila, e a gente vai fazer o máximo esforço para continuar apoiando e ajudando o desenvolvimento das agroindústrias. Então, pessoal, quero agradecer a todos. Nos vemos em breve, até a próxima e uma boa noite a todos.